notícias do grupo Laticínio. Nada. Acha que temos visitas? Bem que eu queria. A tempestade está interferindo nos rádios. Quase não funciona. Se a gente não souber deles logo, vá dar uma olhada neles. Eita, viu? Por aqui! Olha eles aqui! Homem abatido! Continuem procurando! Estão aqui em algum lugar! Peraí! Ah, cara! Mais um no chão! Eles devem estar por perto! Thank you.
coisa. A Lincoln aqui. Anda, vamos obrigar ele a aparecer. Beleza. O Satan não vai querer saber disso. Escopeta, escopeta! Nada, tá tranquilo. Peraí. Ei, tô vendo ele! Meu Deus! Nathan! Droga! Aí vem eles!
Demais. Ok, acho que tá limpo. Bom, podia ter ido melhor. Bom, ainda estamos vivos, isso já basta. Vamos abrir esse portão. Certo, está pronto? Sim. Ok. Sei, né? Como você tá indo? Ah, ótimo. Tava meio que esperando encontrar o tesouro ali atrás, mas sabe como é? Nunca é fácil, certo? Pra mim sempre foi assim. O negócio legal da constelação? É, foi legal. Bem debaixo daquela cruz alta. O Avery quer que a gente vá pra ali. Bom, o que o Avery quer, o Avery consegue. Alô, Sally. Estamos na trilha, mas o tesouro está mais perto da catedral do que a gente pensou. Ah, não. O que você precisa que eu faça? Bom, mantenha os motores ligados. A gente não vai demorar muito. Beleza. Manda notícias. Ok. Patrulha ali na frente. Tô ouvindo eles. O paciente aqui. Você, mais que ninguém, devia apreciar a folga. Ninguém quer ter que lidar com outro Porto Moresby. Que tal não falar nada se você não tava lá, hein? Chamam tudo de massacre hoje em dia pra criar alvoroço. A gente não precisa dessa publicidade. A gente não precisa de empresas rivais pegando nossos trabalhos. Quer saber? Esquece. Por que você começou, então? Eu disse pra esquecer. Tanto faz, cara. O que é aquilo? Tá bom. Acho que despistamos eles. Pra onde é que ele foi? Parece que não dá pra escapar desses caras. É, só vai ter mais deles quando a gente chegar mais perto da catedral. Lá vou eu. Vem, te dou um impulso. Beleza. Ah, droga.
Não dá pra te alcançar daqui. É, espera um minuto. Esperando? Deixa eu ver o que tem naquela estrutura de madeira ali. Ei, achei alguma coisa. Lá, vamos nós. Nossa. O que você tá fazendo exatamente? Jeito de subir. Isso vai aguentar até o seu peso. Ah, valeu. Você acha que os monges construíram isso? Não mesmo, é algum tipo de sistema de roldanas. Ah, pra erguer um monte de tesouro? Pra erguer alguma coisa. Eu não acredito que não vi isso. Não, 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 não! Ei, você acha que os monges construíram isso? Não mesmo, é algum tipo de sistema de roldanas. Tô indo! Essa energia, hein? Ainda não acabou. Vai na frente! Ah, espero que aguente. Nathan! Uau! Tomara que tenha sido uma boa ideia! Pior hipótese, você perde os dedos. Peraí, te ajudo a subir. Beleza. O que faria sem mim, hein? Ah, provavelmente em casa, tomando chocolate quente. Quantos anos você tem? Ah, me diz que não tomaria um chocolate quente agora. Bom, quer dizer, sim. Exato. Lá vou eu. Jesus. Estamos chegando perto do Rafe. Eu sei. Aqui.
Olha pra baixo! Ah! Aí! Tomara que seja o fim desses idiotas. Cuidado, isso pode estar instável depois da explosão. Quem faz escavação com dinamite? Mercenários. Achei que o Rafe saberia que não é assim. Ei, Sam, me ajuda com isso. E se for a única coisa mantendo o túnel de pé? Então eu peço desculpa. Certo.
Parece firme com você? Firme o bastante. Ei, cuidado extra com isso. Ei, olha ali embaixo. Navios velhos. Merda. Tá. Lembra do cuidado extra? Vai, tá bom. Ok. Ok, tranquilo. Beleza. Garoto, a tempestade está piorando. Como é que tá? Estamos prestes a entrar na caverna. A caverna? É, talvez a gente perca o contato. Não se preocupe muito. Certo. Vou deixar a luz acesa para você. Certo. Já te ligo. Conseguimos. Um desvio e tanto. Vamos ver o que o Avery deixou pra gente. Sim. Bem do lado dessa caverna. É, mas acho que somos os primeiros aqui. Vem cá. Olha isso aqui. Pegajoso. Tem uma alavanca ou algo assim. Bom, vamos, puxa aí. O quê? Pode ser uma armadilha. Mas você já tá nela. O que pode acontecer de ruim? Eu perder a minha mão. É só botar um gancho. Puxa aí. Um gancho. Tá, vamos lá. Sério? Olá, olá. Que decoração interessante. Para os que provarem seu valor, o paraíso os aguarda. Para os que forem falsos, um destino terrível os aguarda. Parece que o Avery era melhor pirata do que poeta. Isso. Isso não é do Avery. Como assim? Olha. É do pirata de Rhode Island. Thomas Tio. É, mas não pode ser ele. Quer dizer, o selo dele, mas... Tio morreu atacando a mesma frota de tesouro que o Avery. É, isso é o que as histórias contam. Se é mesmo a marca do Tio, significa que ele está envolvido nisso de algum jeito. É uma boa pergunta. Você acha que esses caras são? Os que são falsos, eu imagino. Acho que o Avery ou o Thomas Tio estão querendo nos assustar. Ainda bem que somos caçadores calejados. Ainda bem. Tão segura quanto as outras. Bom, aguento até agora. Famosas últimas palavras. Tá tudo bem, tá firme. Vamos. Essas pontes claramente não estão boas.
claro que estão. Para um pirata. Nada mal. Ah, não. Ainda tem pedra no meu sapato das últimas vezes. Ok, ok. Já virei um profissional nisso. O tio construiu esse lugar com o Avery? Eu não consigo entender. Ah, nem eu. Quer dizer, se o Avery queria esconder o tesouro, por que envolveu outro pirata? Bom, talvez ele o visse como parte da tripulação. Talvez ele tenha mandado uma dessas cruzes de São Dimas. E talvez tio tenha ficado com todo o tesouro. Cara, não diz isso. Bom, a gente vai descobrir logo mesmo.